Parece que sim. Ah, finalmente. Não aguentava mais aquele vento. O dia todo, ontem à noite inteira, mal consegui dormir. Pai, Isis nos protegeu da praga? Não sei. Mas se o vento parou? Fiquem aqui, eu vou até o terraço. Formosa Isis, deusa da agricultura. Xu, deus do ar. Sebek, deus dos insetos. Eu vos suplico, levem essa praga para bem longe das minhas terras. Eu não admito que o deus dos hebreus seja mais poderoso do que os nossos deuses.